Olá, pessoal. Nós da Igreja Tabernáculo do Avivamento Apostólico gostaríamos de convidar a todos vocês para um grande culto todas as quartas-feiras às 20 horas, culto de ensino da Palavra de Deus. E aos domingos, às 19 horas e 30 minutos, um culto de renovação espiritual, adoração e avivamento. O local Passo da Aldeia, bairro Passo da Aldeia, rua Júlio de Castilho, esquina com o João de Deus. Venha você e sua família. Deus espera por você.